Salve, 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 meus amores. Axé. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Vida nos surpreenda. Sejam todos bem-vindos ao Adoradores do Tarô. Maria Navalha, Maria Rosa. Muito prazer, meus amores. Meu nome é Regiane. Gratidão por todos estarem aqui no fundo do meu coração e no coração da espiritualidade. Vamos lá, meus amores. Dia da Rival. Vamos saber como é que a Rival tá passando lá o dia dela? Vamos lá. Gratidão, gratidão. Lembrando, meus amores, que é uma tiragem coletiva, atemporal e intuitiva, tá? Possa não ressoar com você neste momento. O que não ressoar, solta para o universo. Gratidão. Caso você queira uma consulta somente com a sua energia, é só me chamar pelo WhatsApp para a gente marcar dia e horário para uma consulta completa. Agora, para uma pergunta, é R$ 25 de 24 a 48 horas para responder. Meus amores, eu tive que dar uma modificada aqui porque o meu ring light caiu, né? E eu tive que mudar a câmera de posição, mudar tudo de posição aqui, tá? Mas eu acho que tá legal, eu acho que dá para jogar e dá para vocês verem, né? Tive que dar uma ajeitada aqui. Por isso que eu não vou conseguir trazer mais vídeos hoje, só vou trazer do dia da rival e do dia do ser de cruz de vocês, tá? Se der, ainda coloco um vídeo curto aqui para vocês, tá bom? Vamos lá. Gratidão, gratidão, gratidão. Axé. Me sigam lá no Instagram, @adoradores.tarot. Tem o T no final. Escolha os montinhos de vocês. A bola amarela com Santa Sara Kali e a bola vermelha no segundo montinho com o baralho cigano. Vamos lá? Gratidão, gratidão. Opchaurio. Vamos começar aqui com a bola amarela. Com Santa Sara Kali. Nossa, só que esquentou a minha cabeça, viu, meus amores? Estou até agora tentando arrumar um jeito aqui de jogar. Mas eu me viro nos 30 aqui, para não deixar vocês sem vídeo. Gratidão. Opchaurio. Peço licença agora, o anjo da guarda de todos os meus consulentes, inscritos e não inscritos. Peço licença também às minhas meninas, Maria Navalha, Maria Rosa e toda a egrégora cigana. Opchaurio. Salve, salve, salve. Vamos lá, meus amores. Chame por ele, chame por ela, o rival ou a rival. Fale o nome do Zé Bostinho ou da Ratazana Piolenta. Se você não sabe com quem o ser de cruz, se você não sabe o nome dele ou dela, só pensa que o ser a ser de cruz de vocês está com alguém, tá? Vamos lá? Boa sorte, boa leitura para vocês. Opchaurio. Traga a energia do rival e a rival aqui para mesa. Opcha. Eita, eita, eita. Tem uma rival aqui hoje, meus amores, tá? Eu não posso, ó, eu não posso nem falar para vocês que é uma pessoa que tá bem, tá? Porque olha, a lua e a cruz me traz aqui um sofrimento. Eita, lelê. Alguém, meus amores, decepcionada com alguém. Posso estar decepcionado com o ser a ser de cruz de vocês, sim. Pelas atitudes dele ou dela, né? Uma pessoa totalmente imatura, uma pessoa totalmente bipolar. Uma pessoa, meus amores, que ela tem que ser empurrada. Vamos fazer alguma coisa? E fica sempre ali esperando que os outros façam por ele ou por ela. Só que o Zé Bostinha Ratazana aqui, Piolenta, eu sinto que já está cansado, cansada, tá? Dessas atitudes do ser a ser de cruz de vocês. Porque é uma pessoa acomodada, né? É um ser a ser de cruz acomodada. Uma pessoa parada. E a rival, o rival, tem que ficar empurrando, ó, vai fazer isso, ó, faz aquilo. Se a pessoa tá desempregada, ó, vai arrumar um emprego, vai fazer alguma coisa, para de ser acomodado. Eu vejo aqui um ser, uma ser de cruz de vocês, que não tem uma ambição na vida, né? Para ele, tanto faz como tanto fez o que está acontecendo, o que não tá. É uma pessoa acomodada, conformada, né? Mas a rival, o rival quer mais alguma, quer mais coisa aqui. Não quer só isso, ó. Os caminhos e a criança, ó. Um rival, uma rival cansada do comodismo do ser ou a ser de cruz de vocês. Uma pessoa que tem que ser empurrada. Vai, vai, vai atrás de emprego. Olha, sai daí, vai fazer alguma coisa, vai fazer uma academia, vai procurar alguma coisa para fazer. Mas não, a pessoa fica acomodada.
Pode ser que aquela ulceira seja de cruz de vocês gosta de ficar jogando videogame, né, meus amores? Também fica direto ali no celular, no joguinho. E a rival, o rival já tá cansado aqui, tá? Vamos lá? Gratidão. Vamos tirar a energia da rival, do rival. Do Zé Gostinho e da Ratazana Piolenta. Tem uma carta mais aqui. Gratidão. Vamos pegar um arcano maior. Vamos lá. A desaceleração, ela tá cansada. Ó, o negócio não anda, tá vendo? Tá vendo? O negócio não tá andando. A orientação. E indo com a correnteza. Olha aqui. Ela tá vendo que as coisas não tá indo. Não tá andando. Sabe quando tá levando? Ela tá levando com a barriga. Até uma hora que essa rival vai cansar. O Zé Bostinha, a Ratazana Piolenta aqui cansado. E ó, o carro. Eu preciso tomar as rédeas da minha vida. Porque do jeito que o ser de cruz é acomodado, a minha situação, a situação do rival do Zé Bostinha, também fica acomodada. As coisas não andam. Não estão andando. Vamos lá, vamos ver o que o tarô fala. Eu preciso arrumar alguma coisa para fazer, porque do jeito que tá andando, é como se o ser de cruz usasse o rival como muleta, tá? É isso. E ela tá cansada, ele tá cansado, o rival o rival aqui, o Zé Bostinha, a Ratazana Piolenta, de ser muleta, né? Cansei. Ó, a morte. Cansou sempre de falar e dar uma chance, sabe? Sete de ouros. A imperatriz. Gratidão. Hierofante. É isso aí mesmo, meus amores. O Papa, né? Que é espiritualidade. Tá dando pra vocês verem, né? Tá. Vocês estão vendo? Ela tá cansada, o rival, ou a Zé Bostinha Ratazana aqui, tá cansada de sempre querer transformar uma situação. Ela é uma pessoa que tem posses, é uma pessoa que tem aquela autonomia, tem aquela pessoa que gosta de ter um controle de uma situação. Só que ela tá perdendo totalmente o controle dessa situação, por quê? Porque o ser a ser de luz de vocês não anda, tá empacado, tá acomodado. É como se ela ajudasse sempre o ser de cruz, ele sempre falando que vai mudar, mudar uma transformação, mas não muda. Vamos ver que Santa Sara Kali fala aqui pra gente. Gratidão. Já tá indo para um término, tá? Ela realmente pensando em, ó, se separar. Tá? Ó. Eu preciso planejar a minha vida porque o Zé Bostinho, quer dizer, o ser de cruz de vocês aqui, tá sendo um obstáculo na vida dela. Quando ela ou ele pegou, ficou com o ser de cruz de vocês, achou que ia ser uma coisa e foi uma coisa diferente. Não era isso que eu queria. E é uma pessoa que está planejando ir embora, tá? Aqui a rival planejando ir embora. Possa ser que já esteja até com uma outra pessoa em vista, tá, meus amores? Gratidão. O tchá. Vocês, os pássaros e o urso. Gratidão. Caiu aqui no meio das minhas pernas. Ah, sol. A raposa e o cavaleiro. Vou pegar todas que estão viradas aqui, ó. Fim de ciclo. Pelo que eu vejo aqui, meus amores. Vocês e ele, ó. O que eu vejo aqui é um rival, uma rival, ó, que gosta de ter um controle de uma situação. Um rival, uma rival que gosta de mandar, que gosta, ó, vai fazer,
eu quero isso, eu quero aquilo. Sabe a pessoa mandona? Uma pessoa manipuladora? Uma pessoa orgulhosa? Olha, as coisas não estão indo do jeito que eu quero. Essa pessoa aqui, ó, o rival, é um narcisista. As coisas não estão indo do jeito que eu quero. Porque a gente, quando eu trago o urso para vocês, é a pura falsidade que eu já mando, que ela já é narcisista, né? Tem conversas com outras pessoas. Lembra que eu falei para vocês que essa já devia estar até com uma outra pessoa? Tem conversas com outra pessoa, sim, tá? E já tá descartando aqui o ser a ser de cruz de vocês. Por quê? Porque cansou de ajudar, né? Cansou de ajudar. Então, meus amores, não quero mais. Rival aqui já pensando em ir embora e possa estar já de conversa com uma outra pessoa aqui, ó. Já tá fazendo a malinha dela e caindo fora, tá? Por quê? Porque achou que ia ser diferente e não foi, tá? Cansou. Simplesmente cansou, eu vou pra outras praias, né, meus amores? E tá indo aqui pra outras praias. Vai ter finalização aqui entre esse casal, tá? Aí eu falo assim pra vocês, quer dizer, vocês deixam lá nos comentários pra mim, né? Ah, você só fala que vai terminar, demora 3 anos isso e não apareceu, não voltou até agora. Tá lá com ela. Meus amores, o nosso tempo é diferente do tempo da espiritualidade. Não é assim, ó. Eu falo que vai terminar, é assim, ó. Espiritualidade amanhã já terminando tudo, ele voltando, não é assim. É do merecimento dele. Do ser a ser de cruz e merecimento de vocês. Como também tem o merecimento do rival e da rival. Todos nós aqui somos da 3D aqui na Terra. Todos nós temos um merecimento pela espiritualidade, tá? Então, meus amores, pode ser rápido como pode demorar, tá? Gratidão. Isso é só a espiritualidade que vai trabalhar e dizer o tempo, meus amores. Eu sempre falei isso para vocês. E eu sempre vou continuar falando. Eu não gosto de trabalhar com o tempo. Sabe por quê? Porque o tempo, quem sabe o tempo só é a espiritualidade. Tá na mão da espiritualidade, não tá no nosso controle. Já pensou se tudo tivesse no nosso controle aqui? Como seria a nossa vida? Seria um mar de rosas, né, meus amores? Eu tenho controle daquilo, eu quero. Eu tenho controle daquilo, eu quero. Então, mas sempre eu falo para vocês. Deixe na mão da espiritualidade. Demore o tempo que for. Se for de merecimento essa pessoa voltar para sua vida, ela vai voltar. Tá? Vamos lá? Bolinha vermelha aqui. Vamos saber o dia do ser a ser de cruz com o baralho cigano. Vamos limpar aqui as energias. Gratidão, gratidão, gratidão. Opa, tchau, Oriô. Salve meu povo cigano. Salve meu povo da boa fé. Gratidão, Oxá. Fale o nome da rival, fale o nome do rival. Traga essa pessoa aqui para mesa e vamos trabalhar a lei da atração. Oxá, boa sorte, boa leitura. Segundo montinho, vamos saber como é que está o dia desse ou dessa rival aqui. José Bostinha, Ratazana Piolenta, gratidão. Olha. Aqui tem uma pessoa escondendo alguma coisa de alguém. Posso estar escondendo alguma coisa do ser a ser de cruz? Sim. É uma pessoa que procura novidades, mensagens, alguma coisa tá para chegar, mas ela não quer que o ser a ser de cruz saiba, tá? Ó, o livro e o cavaleiro, ó. Tem alguma coisa chegando aí que essa pessoa não quer que o ser de cruz saiba. Ó, uma pessoa parada. Sabe quando o rival tá acima do muro? Não sei se eu vou para cá, não sei se eu vou para lá, não sei se eu fico parado, eu não sei se eu fico olhando. Eu num sofrimento também, tá? Mas alguma coisa que ela tá pedindo tanto, esse rival, essa rival tá pedindo tanto para sair disso daqui e para conseguir sair de cima do muro, tá? Aqui, meus amores, é Exu, tá? Pode ser um rival, uma rival que esteja pedindo muito para Exu aqui. Vamos saber o que está acontecendo? Gratidão. Coisas ocultas, né? Escondidas aqui que ela não queira falar. Não quer que o ser a ser de cruz saiba. Muita coisa ela escondendo dentro dela.
sabe, não conseguindo dentro dele, né, do Zé Bostinho, da Ratazana Pelenta, não conseguindo falar, não conseguindo explicar. Isso trazendo um grande sofrimento, tá, para ela. Gratidão. Pode ser um novo emprego aqui? Possa. Uma coisa que ela possa ganhar uma finança e não quer falar pro ser de cruz? Também, tá? Também tem isso aqui. Gratidão. Mas tá escondendo alguma coisa. Vamos saber o que que a espiritualidade fala. Gratidão. Ai, meus amores, eu tô tão chateada com o negócio que quebrou aqui. Ai. Já é o segundo que eu compro, meus amores. É o segundo. Vou fazer coleção do ring light. Daqui a pouco funciona todos. Eu fico com 10 aqui. Tudo aqui em cima da mesa. Eita, viu? Ó, ela tá muito ansiosa. É uma ratazana pioneta, um Zé Bostinha. Muito ansioso. O avarento. Eu falei para vocês que pode ser alguma coisa de finança. Possa ser alguma coisa que ela vá receber? De uma herança, de um processo, um dinheiro que vai entrar, ela não vai contar para o ser a ser de cruz. E eu compartilhar, ó. Não vou contar. Vou guardar. Tá guardando, tá guardando. Mas ela tá muito ansiosa para isso. E essa ansiedade trazendo um sofrimento. A gente sabe que crises de ansiedade traz uma dor, né? E essa pessoa tá com muitas crises de ansiedade. E a temperança, ó, dividida. Lembra que eu falei em cima do muro? Ela não sabe se fica, se vai, se pega isso e cai fora, se pega o que tem que pegar, fica. Ela não sabe, tá? Vamos saber aqui o que o tarô fala. Gratidão. Essa aqui não quer contar pra ninguém, não é só pro ser de cruz de vocês, não, pra família também, tá? Eu falei, ó, sete de pentáculos pode ser dinheiro. Sete de ouros, né? Gratidão. Às vezes eu falo pentáculos, vocês não sabem o que que é, tá, meus amores? É ouros, tá? Sete de ouros. Dez de paus. Olha lá que parada. Que é uma movimentação esperando. Sabe quando a pessoa tá esperando? A temperança saiu de novo. Ó. Totalmente dividida. É aquela pessoa que tá pensando, sabe? Se eu conto, acontece isso. Se eu não conto, acontece aquilo. Então é melhor eu ficar quieta. Sou cega, surda e mudo. Hoje tá, ó. Ó. Vai fazer as coisas devagarzinho, ocultando alguma coisa. Não vai contar pro ser a ser de cruz aqui, tá? Não vai contar. Gratidão. Vamos saber o que que o baralho cigano fala pra gente. Anel, os trevos e a árvore. Meus amores, pode ser um dinheiro que tá vindo de família, tá? Pode ser herança, porque a árvore me traz família. Pode ser alguma coisa, ó, tá? De herança de família aqui. Ou venda de imóveis, casa, uma herança que essa pessoa possa pegar de alguma outra coisa. Tá? E isso trazendo um grande desequilíbrio para ela, tá? Mas ela não vai querer contar não aqui. Gratidão. O mensageiro. Oi. A estrela. As nuvens. Olha o pensamento dessa pessoa como tá, meus amores. Não, tá de ponta cabeça. É, linda essa carta, olha. Ela é um rosto aqui. E olha os pensamentos como é que tá, ó. Tá vendo? Totalmente perturbada, desequilibrada, tá? Aí eu adoro mostrar as cartas para vocês. A carta, olha aqui. A mensagem chegando, falei. A cegonha e o sol. A lua, que sol. Peraí. Vou pegar essa daqui que tinha caído. Vocês. Será que essa daqui tá dando. Tá abrindo espaço para vocês? Hã?
O cão. Gente, porque a hora que ela pegar esse dinheiro que chegar, a cobra, ó, a hora que esse Zé Bostinha, essa ratazana pequena, essa ratazana piolenta, pegar esse dinheiro, alguma coisa que tá para chegar, ela vai meter o pé, viu? Ela vai embora, olha, recomeço. Porque ela vai sair dessa tristeza, tá? E realmente, ela sabe, ele sabe, que se ele for embora, ela vai embora, o ser Acer de Cruz vai atrás de vocês, tá? Ela só tá esperando essa transformação chegar, tá? Pra ela sair dessa ansiedade, dessa tristeza, pra meter o pé aqui. Ela tá abrindo espaço pra vocês, meus amores, é isso, tá? E o ser Acer de Cruz capaz de ir atrás de vocês mesmo. Tá bom? Espiritualidade aqui no comando. E a mensagem chegando, né? Uma pessoa totalmente perturbada, tá, meus amores? Pessoa totalmente perturbada aqui. Gratidão, espiritualidade. Gratidão, gratidão, meus amores. Axé. Se você caiu de paraquedas aqui, aproveita. Se inscreva no canal, aperte o sininho de notificação e deixa um joinha aí pra mim. Eu falo tanto pra vocês apertarem o sininho de notificação, mas o YouTube não tá notificando, tá, meus amores? Tem muita gente reclamando pra mim que não tá recebendo notificação. Mas tem vídeos todos os dias aqui no canal. Só de domingo, meus amores, que às vezes eu tiro um dia pra descansar. Tá bom? Mas tem vídeo todos os dias. E aproveita e dá um joinha aí pra mim, meus amores, por agradecimento ao nosso canal, um crescimento pro nosso canal, um agradecimento à nossa espiritualidade. Compartilha esse vídeo com outras pessoas que precisam ouvir uma ajuda, um esclarecimento, tá? E deixa aqui pedidos de reiki, meus amores, e deixem temas também aqui pra mim, tá bom? Gratidão. Beijos pra vocês, amo vocês do fundo do meu coração, meus amores. Eu espero que esteja dando pra vocês assistirem o vídeo, né? Porque eu tive que modificar tudo aqui rapidinho. Tá bom? Beijos, meus amores, axé, gratidão.